Esse é o DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia. Ó, é o bicho, hein? Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. A profissão das mina é... Abusadamente ela vai batendo. Ela vai sentando. Ela vai quicando. Ela vai batendo. Ela vai quicando. Ela vai sentando. Abusadamente ela vem batendo. Ela vem quicando. Ela vem temendo. Vem batendo. Ela vem quicando. Abusadamente, aumenta essa porra aí. É tudo na conta, vai. Fala, remix.